você, Neizinha. Como você tá linda. Ai, Foguinho. Parece um sonho. Boa noite a todos. Estamos aqui reunidos para realizar o matrimônio deste jovem casal. A noiva, Ellen dos Santos, por favor, assina aqui. Théo Miranda, por favor, assina aqui. Théo Miranda? Hã? Aí! Ih, ó. Tá aí teu noivo, Elenzinha! Aí, ó. Aí, ó. Assina! Assina aí! O que você tá fazendo? Que brincadeira é essa? Vocês não tinham um caso esse tempo todo? Hein, Ellenzinha? Você, Théo, não achava que o filho que ela estava esperando... Mas que na verdade não estava! Era seu! Pois então, casem e sejam felizes! Sandrinha, você entregou o seu irmão, minha filha! Ah, mãe, não dá pra fazer omelete sem quebrar os ovos, né? Quer dizer que o Théo era amante da Ellen até quando estava comigo? Eu tô entendendo agora as farpas que eles trocavam na minha frente. Esse rapaz é muito pior do que eu imaginava. Olha, gente, mas o Foguinho subiu no meu conceito, viu? Se subiu. Assina aí, ó. Assina. Vai, Ellenzinha, se vocês casarem, eu te dou aquele presente que você tanto queria. Eu te dou aquela viagem para as ilhas do Mediterrâneo. Vai, o que é que você acha? Hein? Assina, Théo. Assina, meu filho. Faz o que o irmão tá mandando. Assina. Não, filho. Eu não assino nada. Eu não caso com essa safada. Vai me pagar por essa humilhação que você tá me fazendo passar. Eu vou te pagar. Eu já tô te pagando, Ellenzinha. Olha aí, ó. Olha só a festa de casamento que eu tô pagando pra você casar com o seu amante, Ellenzinha! Vai, você quer presente de casamento melhor que esse? Vai, Théo! Assina, vai! Me dá, solta! Não, solta! Não. Solta! Aí, Théo, assina! Assina! Vai, assina! Assina! O que você tá fazendo, seu retardado? Agora você é seu marido e mulher! Vai, pode beijar a noiva! Para, deixa, deixa! Para! Foguinho! Seu doente mental, seu lunático, seu desequilibrado! Te odeio, Foguinho! Te odeio! Sai daqui da minha frente! Sai da minha frente! Gente imunda! Sai da minha frente, seus idiotas, seus irmãos, seu nojo de você! Para! Me solte, eu odeio vocês, idiotas! Eu me solte, me solte! Para! Ai, me solte! Atrasou, deve ter chegado na hora da festa. Festa de casamento com música funk é demais na minha cabeça. A cara do Foguinho, né? Que vexame, hein, Sub-Ellen? Quem nasceu pra vaso sanitário nunca vai ser vaso de flor. Duda, eu vou embora. Olha, por mais que o Foguinho tenha suas razões, isso pra mim já foi longe demais. Eu também acho, tia. Nada justifica essa humilhação. Ah, deixa eu procurar o Arão. E aí, dona Milu? Tá gostando da minha festa? Foguinho.
Renatinho, essas festas de casamento são impagáveis. Uma melhor do que a outra. Mal posso esperar pela próxima. Então dança esse funk comigo, cheirosa. Só se for agora.